aquelas dicas que as meninas adoram, e os homens também. Como é que se faz para ter um corpo em forma? A minha dica para vocês é sobre treinamento para emagrecimento. Mas antes de dar minha dica, eu queria quebrar um mito. É muito comum as pessoas acharem que para emagrecer, elas só devem fazer atividades aeróbicas, como treinamento cardiovascular. E não fazem exercícios de peso, achando que esse exercício pode atrapalhar no emagrecimento, deixar a pessoa grande. Existem até pessoas que dizem que vão engordar fazendo peso. Isso não existe. Essa ilusão é causada pelo seguinte. Primeiro, porque quando a pessoa perde gordura e ganha massa muscular, o peso na balança às vezes até aumenta. Apesar da pessoa estar emagrecendo, o peso quando ela sobe na balança aumentou. Isso é uma ilusão. A forma certa de medir o percentual de gordura é através do compasso. E a segunda ilusão é que quando faz o treino com peso, cria aquele edema, que é uma sensação temporária e que depois passa. E a pessoa, como cresceu um pouco, acha que está ficando grande. Então agora vai minha dica. A dica para vocês é compor a parte cardiorrespiratória com treinamento de desenvolvimento da massa muscular. Como é uma atividade que a gente trabalha um músculo descansando outro músculo e torna essa atividade contínua, ela tem um bom gasto calórico, desenvolve a musculatura de vocês e vocês vão ter bastante resultado com muita eficiência. É isso aí. Parabéns para o Super Bonita. Vida longa para o programa.